Olha, pessoal, o preço aí. Vendo? Olha aí, pessoal, ó, apenas R$ 20, ó. Olha que lindo. Olha. R$ 150 a planta que tá na moda. Olha só, R$ 12, não, é 12, R$ 120, né? Muito legal. Essa daqui tá 850, mas olha o tamanho dela. Uau, tá imensa, né? Olha só, cadê o preço disso aqui, ó? Não tem ninguém pra perguntar. Vai ter que ir lá. Rapaz, não é não, acho que tá comprando.